Vamos, pessoal, temos uma competição pra cobrir. Tá saindo. Som em cima. No ar em 3, 2... É hora de festa! Viva, viva, Piñata! Aí galera, viva Piñata! Bem-vindos à pitoresca Ilha Piñata! A casa do mais sensacional evento esportivo na história Piñata! O campeonato de desafios para animals! Aqui as Piñatas competem por diversão! Ama! E medo de serem mandadas pra uma festa! Viva Piñata! Party Animals!